Com fome? E agora? Pra casa. A tempestade vai piorar. Cuido delas. Quer ajuda? Pronto. Espero que o Pengui tenha dormido. Talvez ele coma quando a gente chegar em casa. Ele está bem doente, apenas. Eu sei, mas ele estava um pouco melhor ontem. Antes de piorar. Se continuar comendo, eu não vou desistir dele. Ouviu isso? Ouvi. É ela? É ela. A proteção não fica longe. Ah! Prepare-se! Valkyrie! Ela nunca desiste. Fique atento. Por favor, eu não quero fazer isso!
passamos pela proteção. Conseguimos. Vamos para casa. Speck, Svana, vamos. Desculpa por não ter conseguido atirar. Eu não queria que atirasse. Eu ainda espero que ela pare. Você salvou a vida dela. Matei o filho dela. Não tem como esquecer isso. É. Acho que matar o Baldur trouxe mesmo o Fimbul Winter. Não parou de nevar desde aquele dia. Acha que isso vai melhorar? Algum dia. Mas o pior ainda está por vir. Temos que ser fortes. Eu faço. Vou pegar o cerco. Podem comer. Não ouço ele. Ele sempre cumprimenta. Atreus. Fenrir! Tudo bem, garoto? Tudo bem, garoto. Você tá bem? Eu sei. Também senti saudade. Cadê a comida? Tá com fome? Vai, garoto. Você tem que comer. Come. O que foi? É muito grande? Isso aí. Bom, garoto. Atreus, está chegando a hora. Você tem que se preparar. Pra quê? Ele tá comendo, ele quer viver. Ele está morrendo. Você é um bom garoto. Corajoso. Rápido e forte. Mas pode descansar. Tá bom? Eu vou ficar bem. Você pode partir. Você tem que partir. Sofna, Upra, Tessu, Sofna, Redan, Sofna, Sofna, Sofna.
vamos treinar. O quê? Não. Tá no meio da madrugada. A noite não detém nossos inimigos. Por quê? Pra quê? A única coisa que a gente sabe fazer é treinar. Não é suficiente. A gente não pode só se esconder. Não nos escondemos. Nos preparamos para uma luta para a qual ainda não estamos prontos. Agora vá. O tempo tá acabando. As profecias dizem que o Fimbulwinter leva ao Ragnarok. Teremos guerra! Seja lá o que o Loki tem que fazer, ele tem que fazer agora. O meu destino não é ficar nesse bosque. Eu tenho que sair. Descobrir quem eu sou, quem é Loki. Eu não vou permitir que você lute contra os deuses. Não quero lutar contra ninguém. Eu só quero respostas. E se as respostas colocarem você em guerra contra Asgard? Talvez a minha mãe quisesse isso. Não sabemos o que sua mãe queria. Pelo jeito, nem vamos saber. Olha, eu posso ficar um pouco com o Fenrir antes de enterrar ele? E eu reconheço essa cara feia de longe. Você pode me falar o que aconteceu? O lobo morreu. Ah, não. O Fenrir, não. Como tá o rapaz? Nada bem. Ele vai enterrar o animal. Ah, droga. Tá certo, cara. Boa noite. Kratos? Vai me acompanhar? Sei. Está pronto? Caminha como se carregasse o próprio Ymir nos ombros. Essa caça é sua. Eu sigo você. Tudo bem, resmungão. Abatido há pouco. Pelo menos não sofri.
tenho que decifrar seus grunhidos? Me diga o que pensa. É um predador. Um lobo, sim. Predadores matam. É a ordem natural das coisas. Suas palavras são equivocadas. Shhh. Ande devagar. Tudo bem, garoto. Queremos ajudar. Não é? Não, não vá! Vamos. O lobo doente fora do círculo de proteção. Ele conseguiu entrar. Como eu disse, devíamos ter agido. Não era problema nosso. Agora é. Um problema não precisa bater na porta para ser nossa responsabilidade. Se podemos reduzir o dano que ele pode causar, devemos agir. Por que se esconder e não fazer nada? A gente não se escondeu. Eu vou ter que levantar essa. Bom garoto. Por aqui. Feio. Cadê o Atreus? Por isso eu gritei. Foi enterrar o lobo e não voltou. E já faz tempo. Deve estar perto. Acha que ele pegou um atalho pelo reino entre os reinos? Não, as pedras não se moveram. A fenda de Baldur é instável demais, o menino não ia tentar. Você acha que ele estava treinando no meio da noite? Eu sugeri que treinasse. Mesmo? Por que raios? Ele estava sofrendo. Ah, Kratos, eu sei que você está tentando. Isso não foi aberto. Também não tem pegadas aqui. Vamos ver. Rastros em direção ao rio congelado. Deve ter sido onde ele enterrou. O fogo está apagando. Para onde será que ele foi? Ele as deixou por aqui. Você estava com o sono agitado, mais do que o normal. Pesadelos? Eu sonho com o passado, quase toda noite. Ah, os maus e velhos tempos na Grécia? Não. Parece que a fé está tentando me dizer algo.
Quer dizer que tá falando com fantasmas de novo? Não. Mas isso é mais do que uma lembrança. Usa palavras, bicho. Os rastros param aqui. E não estamos sozinhos. Impressionante! Vira o círculo de proteção. Tem uma árvore logo ali, não é? E aí? Tem razão. O círculo está rompido. Explica os invasores. O que houve aqui? Morto. Pelo quê? O urso maior, ferido. A luta arruinou a árvore. Temos que achar o Atreus. É, com as feras selvagens e invasores à solta, ele pode ter buscado abrigo. Siga a trilha, vamos achá-lo. Ah, a gente tem que dar a volta. Ahá! A trilha está do outro lado. Se você abrir o caminho... Deve ser isso. Acerta a parte frágil do tronco. Você sabe por que o garoto saiu por aí? A gente brigou. Ele me acusou de... me esconder do Odin. É, é sensato não chamar atenção depois de matar três parentes dele. Ele vai se vingar. É por isso que o Atreus tem que aprender a sobreviver sozinho. Ah, tem a ver com a profecia. Só porque os gigantes retrataram a sua morte em um mural cheio de previsões certeiras. Não acredito em profecias. Certo. Ótimo. O que você pensa de profecias, Mimir? Eu sou cético por natureza, mas a gente viu coisas que desafiam a lógica. Então, falando como o homem mais inteligente vivo, não tenho a menor ideia. Already done that.
Aquele rastro. Tem que dar a volta, achar o rastro do outro lado. Eu sei o que você tá pensando, cara. Mas o Atreus sabe se virar. Você ensinou ele muito bem. É o que ele costuma dizer. Tochas. E a trilha entra na caverna. A gente sabe para onde a gente tá indo. A gente consegue entrar de fininho. Fazer isso. Salvou os lobos desses invasores? Não. Não faz muito tempo que estão aqui. O rastro vem por aqui e depois lá para dentro. Vão vir mais.
Nossa! Alguém irritou o urso. Aquele ataca de longe. Cuidado, cara. Volta em cima. Você está aqui? Bom, melhor assim. Vamos sair daqui. O rastro vai para fora. Vamos subir e achar ele de novo. Eu acho que o Atreus veio em busca de abrigo. Seguiu em frente quando viu os invasores e o urso foi atrás dele. Uma fúria impressionante, sem dúvida. Acha que o urso perseguiu o Atreus? O urso podia estar machucado e o Atreus foi atrás dele para ajudar. Você conhece ele. Atreus! Onde você está? A gente achou o urso, ou ele achou a gente. Acerta antes que ele ataque de novo.
Atreus. Atreus! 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 Atreus. O quê? Foco. Agora. Cure-se. O que aconteceu? Você não se lembra? Eu enterrei o Fenrir. E aí eu não sei. Eu tava tão triste. Aí fiquei com raiva. Depois com medo. E daí eu corri. Tinha um urso atacando e eu ataquei de volta. Mas era um sonho. Suas emoções transformaram você. Eu não sabia que eu fazia isso. Você não fez nada. Elas te dominaram. É por isso que nós não podemos parar o seu treino. Não sabemos até onde vão suas habilidades. Elas serão perigosas sem disciplina para controlá-las. Você já me ensinou disciplina. Quero mais do que isso. Quero respostas que você não tem. Respostas que só sua mãe tinha. E que ela escondeu. E se tiver alguém que pode ajudar a gente? Que pode nos dar respostas sobre os gigantes e sobre quem o Loki tem que ser? Atreus! Não vai ajudar a saber o que eu tô me tornando? Atreus! Ouça. Eu podia ter te matado. Até que aprenda a se controlar, nós não vamos correr riscos. Não fazer nada é um risco também. Você me ensinou isso. Agora pensa menos como um pai e mais como um general. Não! Não. Recomponha-se.